Não toquem nisso, que isso pode começar o bacana que tem o comando, pode começar a girar. Como é que é o bacana? Não vejo ninguém. Ganha drone, man. Como é que mais? Deve ser dali. Deixa-me tentar pegar. Ah, olha aqui. Isso é do drone. Partiu-se? Olha aí. Aquilo caiu da árvore. Caiu? Caiu. Oh, só que eu ouvi isso a funcionar. Yeah. Deixa eu ver onde é que será.